E aí, galera, hoje a gente vai estar no capítulo 2. Uma série que a gente começou, não é, Marlon? E no segundo foi muito difícil. É, agora imagina o terceiro, que é um labirinto. Eita, lascou. Lascou, Bahia. Nós completamos esse daqui, completamos esse. E que agora? Nós morrendo muito. E imagina esse daqui, velho. Eita, nós estamos lascadinhos, mas vamos ser fritos. Nós vamos ser fritos pelo Sonic. Igor. Nós e vamos a gente ser fritos pelo Sonic. Ah, pera, mas a gente. Mano, tô aqui sozinho, velho. Você tá aí com alguém? Tô te procurando. Continua. Te matou? Tem uma ideia. Ah, aqui não é. Tô te procurando, velho, pra gente ir. Pra gente ficar junto, pra gente não se perder, né? Daí. Peraí. Peraí, você tá aqui perto! Tá aqui. Tô. Eu tô com um cara aqui. Ai, tá. Eu nem sei quem é. Mas. Caminho sem saída. Eita, ele tá. Galera, depois a gente vai fazer uma nova série que é da cabeça do Felipe. Tá bom, galera? E eu não vou estar sozinho, vou estar com Matheus, né? You're too slow. E lembrando que essa foi a primeira aparição de Vinícius. De Matheus nesse canal. Agora cadê esse carinha? Peraí! Eu tô aí, velho! Eu tava aí! Esse cara, eu já vi ele! Fica aí parado! Eu acho que eu sei onde você tá. Tá por aqui. Ah, não, velho. Agora. Eu tô preso. Você não morreu até agora, hein? Você já morreu. Já morreu. Ah, que eu morri mais que você. Too slow. Ai, velho. Oi, Zéia. Oi. Pera. Não. Eu tô parado no mesmo lugar, Marlon. E ele não tá vindo aqui. Eu pensei, ó, que dá pra gente fazer assim, ó. Mas eu ia ser roubado. É, mas não dá não. Eu sei. Meu telefone é esse, velho. Alguém esqueci. Engraçado é que ele faz. What is love? Aqui! Aê! Agora me segue. Não, eu te sigo. Agora bora ficar assim. Um pouquinho quietinho, né? Mas ele nos vê. Vem. Você viu o barulho que a gente... You're too slow. A gente tá aqui de boinha. Quantos tempo falta? Silêncio! Quantos tempo falta? You're too Dois slow. Minutos. Onde é que você tá? Eu tô aqui. Eu não tô te vendo. Aqui, oi. Oi, esse carinho também.
E se a gente adicionar alguns deles, amigo? Vou adicionar alguns. Sim. E você já tá adicionado. You're too slow! Vou escrever oi pra ele. You're too slow. Vou ficar aqui escondido. O que ele mandou? Ó, já deu um minuto, tá? Ó, vou ficar aqui quietinho. Aqui. Escreva porque então a gente fica aqui quietinho. Valeu. Dez, um, dois. Vamos fingir que deu um bug. Agora vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, ganhamos. É, gente, então vai acabar, mas a gente agora vai pôr. Adicionei esse Felipe aí. Eu já adicionei. Adiciona um ainda, você adiciona outro. Então, tchau galera. Fui. Nossa, esse vídeo foi de 10 minutos. É, gente. Acabou o vídeo já. E agora a gente vai pro terceiro capítulo.